Aqui é lugar de sair peixe grande. Aqui é lugar de sair peixe bom. Essa já é melhor. Essa já é melhorzinha. Ah, guria. Vem cá. Essa já é uma traíra legal, meus queridos. Ah, Monster Z. Tu não falha, como diria o outro. Meu Deus, que vento. É, gurizada, tá difícil. Vento. Barragem seca. Mas ainda assim sai um peixinho aí, ó. Nossa senhora, hein? Essa não tinha como perder. Ixi, Maria. Botou lá no. Lá no fundo. Aí, ó. Vai. Vambora. Muito bom. Já era a hora. Ó, galera, como que é a montagem. Aproveitar pra vocês olharem por dentro, ó. Aqui tem o peso, as cerdas, né? O anzol. Anzol de qualidade. E pitão, ó. Tá vendo? Não tem girador aqui dentro, não. Nem snap. É pitão, reforçado. Exigência minha para o Jimmy. Vamos lá, uma atrás de mais. Ai, pequenininha. Traíras pequenas. Muito pequechutita. Traíra pequena é assim. Rápida, violenta. E ele não pega. Ô mutuca desgraçada. Bicho desgraçado esse tal de mutuca. Meu Deus do céu. Aqui vai bater, ó. Nossa, velho. Bateu uma boa aqui. Cara, elas estão errando pra... Tá o arremesso de novo. Trairinha, uns 45 pra mais, ó. Aí já dá graça de brincar. Felipe tentando pegar um dublê pra nós fazer uma foto. Olha lá. E deu. Pegou. Olha aí, rapaz, boa, hein? Ai, cara. Ao vivo! Eu gravando com uma edição. Caramba, velho. Ele tentou pegar o dublê, não deu, já fiz a minha foto. E ela tinha ameaçado já. Meu Deus, mas veio todo o pasto da lagoa. Pra atravessar e bonita também. Ô, maior até. Ah, meio forte. Irmão. Aí, duas traíras bonitas. Saiu. Falei que ia gerar o dublê? Quase chegou atrasado, né? Nós viemos pescar nele porque é época de água de arroz. E aí as... Admirem. É, ó. Enquanto ele fala baboseira. E já, as barragens estão bem secas, porque estão seca botando água para arroz, né? Então a gente tá pescando em lagoas menores. E a gente acha que é só traíra pequena, mas tá aí, ó. Um dublezinho de respeito, hein? Duas traíras mais que 40 centímetros, com certeza. Obrigado por fazer a introdução do meu canal. Só fala agora. Fala, galera. Sejam todos muito bem-vindos. Fala, galera. Fala. Isso. Fala, galera. Sejam todos muito bem-vindos ao Salt Fishing Brasil. Aí, obrigado. Deixe seu like e não esqueça de se inscrever. Aí, é isso aí, gurizada. Então, ó, quem quiser conhecer essas barragens aqui. Ai, soltinho. Vamos ver se. Fala, galera, sejam. Não? Não, não, eu é. Como é que eu falo mesmo? Acabou a bateria. Tchau, pessoal. Aqui, ó. Fazer aqui. Não, ó, a tua traíra tá ainda ali. Sim. Ah, podia ter... Flapa, velho. Eu podia ter feito uma foto, mas. É verdade. Vai embora.
Beleza? Vamos lá, vamos ver se tiramos o peixinho. Tá um pouco baixo, mas estamos tentando salvar a pescaria aí. Valeu! Mais uma. Mais um filão lá. Eu ia te falar de ter uma traíra, não vou falar mais. Ah, fala, filho. Dentro d'água. Ali onde eu perdi. Não, na pontinha ali, ó. É, por aqui assim eu sei que tem uma agora. Graça! Bonita batida. Olha a batida! Remessa na pontinha ali, ó. Escuta o que o pai tá te falando. Tinha. Tá ali. Tá aqui esse tema ali, ó. Eu avisei. Nossa, estraguei com o ponto. Se tinha uma outra pra cá, já era. Ah, essa não escapa, né? Essa não escapa, né? Frag subiu. É assim que é. É assim que tem que ser. Agora vai começar a bater. Bora. Ah, tardinha, né? Faz um tempo. Depois que os caiaques pra carregar. Nossa. É, mas... Meu Deus do céu, essa aqui. Literalmente salsifufu essa aqui. Quase. Mas esses trancos aqui. Aí, foi. Ai. Isso, agora sim que ela morreu. Olha, ela tá na do costas. Foi pra vida! Senhoras e senhores, é desta forma que terminamos mais um dia de pescaria. Agora a gente vai descer para o outro lago que tem lá embaixo, que é uma barragem das maiores que eu já vi na vida. Pegar os caiaques, ir até o carro e ir embora. E temos que fazer isso o quanto antes, porque o sol já está se pondo. E eu quero beber uma cerveja. Este aqui é meu amigo Jonathan. Pera aí. Deixa eu mostrar o rosto para as mulheres. Bom, pessoal, é melhor terminar por aqui depois dessa. É, um grande abraço para vocês. Sigam o canal, se inscrevam no canal do Jonathan. Eu vou pegar um peixe para vocês. Pra pega um peixe. Pra... É, eu fiz uma introdução, faço a outra com um peixe também. Na verdade, eu tô atrapalhando a concentração. É, mas tá bom. Valeu, pessoal. Continua acompanhando aí. Nós pescamos de manhã em um lugar, de tarde em outro. Não tivemos grande sucesso, a barragem está muito seca. Mas vamos ver se amanhã a gente vai numa outra barragem aí para pegar uns peixinhos. Acompanha aí, vai ter mais vídeo para vocês, pode ter certeza. Valeu!